Serra Negra é uma típica cidade do interior paulista, pacífica, rodeada pela natureza e com o Cristo, assim como seus moradores, de braços abertos para os visitantes. A cidade Saúde, como é conhecida, por causa de suas fontes de água mineral e de seu clima ameno das montanhas, completou 165 anos em setembro de 93. De presente, ganhou o primeiro Mega Cyclo, o maior encontro de motociclistas da América Latina. Logo a calma Serra Negra ganhou cara nova. Por toda a cidade haviam faixas divulgando o evento. E em suas ruas começaram a aparecer as mais exóticas máquinas. Cerca de 4 mil motos vieram de diversos estados brasileiros e este enorme contingente de motociclistas lotou os hotéis, restaurantes, lojas e bares de Serra Negra. A cidade ficou lotada. O clima era de amizade e tudo parecia uma grande festa. Havia momentos de intensa confraternização e descontração. Os motociclistas se reuniam para tomar uma cerveja e falar de uma única paixão: o mundo em duas rodas. Durante o primeiro Mega Cyclo, as ruas de Serra Negra tornaram-se uma enorme passarela, onde todos podiam exibir as suas motos e até fazer graça. As Harley Davidson, entretanto, eram as que mais chamavam atenção. Por ser uma moto tradicional, representante do espírito hippie dos anos 60, faziam Serra Negra parecer a Woodstock brasileira, que em vez de ser um festival de música, era um festival de motos. O cenário era realmente muito parecido, porque era comum ver raridades como estas. Havia até Harley zero quilômetro toda equipada. Em Belo Horizonte. Quantos quilômetros daqui de Belo Horizonte? 500. 500. Nossa, tem até telefone celular na sua? Tem tudo. Rádio, toca-fita, rádio comunicação, piloto automático, telefone celular, tem tudo. E o que é essa Harley pra você? É tudo na vida, né? Desde quando você tá com essa Harley? Essa aqui tem 40... não, tem 70 dias que ela chegou. Essa é 93. Essa é comemoração dos 90 anos da Harley. Só tem ela na América do Sul. Ela é a única da América do Sul? É, esse modelo é a única. Quantas tem no mundo? 50. É. Até a polícia militar desfilou com suas Harleys. O pelotão de escolta da polícia militar foi um dos apoiadores do evento, auxiliando e garantindo a segurança de todos os motociclistas presentes no primeiro Mega Cyclo. Participar, abrilhantar e desfrutar desse evento magnífico que é do mundo motociclista. Porque além de policiais, nós somos motociclistas há muitos anos e vivemos disso. Então para nós está sendo excelente, é uma experiência inédita, tem que ser repetida há muitos e muitos anos. O primeiro Mega Cyclo reuniu um enorme contingente de motociclistas, resgatando o espírito de união e tornando-se um encontro de amigos. Amigos que vieram de todas as partes do Brasil e até amigos internacionais. Ricardo é da Patagônia, sul da Argentina. Ele conheceu um motoqueiro no Chile e vieram para Florianópolis. Lá, ele ficou sabendo do primeiro Mega Cyclo. Boa ideia. Espero que se promocione más a otros países. Yo creo que en Argentina tendrían que haber promocionado porque hay muchas motos. Antônio veio de Joanesburgo, na África do Sul. Passou pela Califórnia, Estados Unidos, onde encontrou Louis. Os dois vieram pela América Central e estavam visitando a América do Sul quando souberam do primeiro Mega Cyclo. Não tiveram dúvida, pegaram suas coisas e correram para a Serra Negra. Eu venho da África do Sul, Joanesburgo. Quantos quilômetros daqui? 135 mil quilômetros rodado, pero baixei de Alaska, Alaska é Terra do Fogo, um voltinho de Américas. Vários grupos de motociclistas do Brasil organizaram caravanas para ir à Serra Negra. Um dos maiores era o Roda Brasil. Eles vieram de Florianópolis em 45 motos, além de um ônibus de apoio. Maiores grupos de motocicleta atualmente no Brasil. Se não o maior, o mais unido, o que mais viaja em termos de quilometragem, o que mais participa e o que mais curte exatamente o veículo motocicleta em si.
O Grupo Estradeiros Motor Clube da Bahia rodaram mais de 2 mil quilômetros para chegar à Serra Negra. Eles vieram numa caravana de aproximadamente 30 motos. Nós viemos em 14 motos, o grupo Estradeiro Motoclube da Bahia. Agora veio aqui também representando a Bahia o Papo Estrada e a Federação Baiana de Motociclismo. Ao todo dá aproximadamente 30 motos. Mas o grupo mais animado era o Jonas Moto de Brasília. Pelo menos 40 motos rodaram cerca de 1000 quilômetros para participar e animar o primeiro Mega Cyclo. 950. Quantas motos? 40 motos. 40 motos? O que vocês estão achando aqui depois? Maravilhoso, não podia ser melhor, só fosse lá, fosse Brasília. Os motociclistas de Minas Gerais, com as suas Harley Davidson, eram os mais originais. Todas essas máquinas não fizeram inveja ao senhor Nezinho e Dona Fátima. Imaginem vocês, eles vieram de Natal, capital do Rio Grande do Norte, numa Turuna 80. Para chegar na Serra Negra, rodaram cerca de 3 mil quilômetros em 6 dias de viagem. Vários outros grupos estiveram presentes no primeiro Mega Cyclo, como os Ninho de Águias de São Paulo, os gaúchos Cavaleiros do Asfalto, os catarinenses Empório Box, os Sete Galos do Paraná e representantes de vários outros estados como Alagoas, Sergipe e a Grande São Paulo. Para os motociclistas que não puderam participar do primeiro Mega Cyclo, Márcia Muniz, organizadora do evento, deixa a sua mensagem. Seja o primeiro de uma série deles. Num grande evento como o primeiro Mega Cyclo, não podiam faltar várias atrações e atividades. No centro de convenções aconteceu a prova de habilidade. A Slow Motion Race é a modalidade que testa o equilíbrio e o domínio do piloto sobre a moto. O vencedor é aquele que faz o percurso em menor velocidade, sem colocar o pé no chão e nem sair da pista. Essa disputa foi aberta a todos que quiseram participar. A equipe Estilo Livre fez 3 apresentações de wheeling durante o primeiro Mega Cyclo. Eles começaram o show fazendo o público delirar com as manobras mais ousadas do freestyle. Mas o momento que mais impressionou o público presente foi quando Dantas fez esta manobra. Quando as bicicletas saíram de cena, foi a vez das motos mexerem com a adrenalina das pessoas que assistiam o wheeling, com manobras radicais, dando um verdadeiro show de técnica e habilidade. Outra demonstração que tirou o fôlego do público foi a prova de trial. Esta modalidade exige muita concentração, habilidade e técnica do piloto, além de excelente condicionamento físico, equilíbrio e reflexo. O trialista tem que superar obstáculos, perdendo ponto toda vez que coloca o pé no chão ou sai da pista. O campeão é o trialista que comete o menor número de faltas. A abertura do Campeonato Brasileiro de Supercross aconteceu durante o primeiro Mega Cyclo. A disputa foi entre as classes de 125 e 250 cilindradas, num total de 34 pilotos, não havendo distinção de categorias. A prova foi emocionante. A briga pela liderança foi entre Rogério Nogueira, Rafael Ramos e o norte-americano Jimmy Fireball. O público se emocionou com grande pega naquela bela tarde de sol. Fireball perdeu o controle da moto no meio da disputa e sai fora da prova. Rogério Nogueira foi o grande campeão, seguido de perto por Rafael Ramos. O primeiro Mega Cyclo também foi palco da 6ª etapa da Copa Belco de Enduro de Velocidade. A prova reuniu 120 pilotos e um público recorde. Cerca de 10 mil pessoas assistiram de perto esta emocionante disputa, que começou a adrenalizar logo na largada e manteve forte o ritmo durante todo o percurso.
Mas nem todas as competições eram de moto. Na churrascaria Taco Taco, aconteceu a luta de braço. Num clima de descontração, homens e mulheres puderam mostrar a força do motociclista brasileiro. Em comemoração ao 19º aniversário da revista Duas Rodas, aconteceu o Baile Country, onde os motociclistas, além de curtir o som sertanejo ao vivo, puderam se divertir com o touro mecânico. Para brilhantar ainda mais a festa, foi realizado o concurso Garota Duas Rodas. Centro de Convenções de Serra Negra, foi montado um salão de exposições com os últimos lançamentos de motos, peças e acessórios nacionais importados. Todas as empresas que acreditaram no sucesso do evento participaram da feira. Os patrocinadores e apoiadores do primeiro Mega Cyclone montaram seus estandes e divulgaram suas marcas e produtos para um público de aproximadamente 15 mil pessoas, consumidores aficionados pelo motociclismo. Além de aproveitarem a excelente oportunidade para fazer contato com empresas de outras regiões do Brasil. Obrigatória, era o de Edgar Soares, um dos mais antigos motociclistas do país. Eu ando de moto há 65 e 9 meses. Eu estou com 65 anos, minha mãe grávida, e eu já andava de moto com ela. Agora que eu comecei a andar foi com 14 anos. Com a vida inteira voltada ao motociclismo, Edgar, um dos idealizadores do primeiro Mega Cycle, mantém sua tradição de sempre lutar para fortalecer o esporte no Brasil. Ensinar o motociclista a usar a moto, curtir em viagem, com a namorada, com a esposa ou sozinho. Edgar é uma lenda viva, um marco no motociclismo nacional e, acima de tudo, um homem apaixonado. O que é o motociclismo? É a minha vida. Todas as empresas que participaram deste mega evento ficaram satisfeitas com o sucesso alcançado. Concorda com isso é Gabriel Elias, diretor da Three Heads, empresa que há 10 anos fabrica peças de alumínio para veículos de duas rodas. Um evento dessas proporções, naturalmente a Three Heads tem interesse de se lançar no mercado internacional. Portanto, estamos aqui com o nosso stand. A Three Heads já sabe o que esperar do futuro, começando pelo retorno alcançado no primeiro Mega Cycle, se lançar internacionalmente. Confira um pouco mais desta incrível feira. We'll be right back.
O primeiro Megacyclo surgiu do sonho de pessoas apaixonadas pelo motociclismo. Pessoas que lutam para resgatar o espírito de união, incentivando o uso da motocicleta como meio de lazer e transporte. Para realizar esse sonho, foi preciso muito trabalho. A primeira tarefa foi encontrar empresas ligadas ao mundo das duas rodas e que acreditassem na ideia. E, acima de tudo, que se propusessem a participar ativamente do evento. Depois, foi preciso reunir motociclistas de todas as partes do país. O sonho tornou-se realidade. O primeiro Megacyclo foi sucesso absoluto. Mobilizou o Brasil. Tornou-se o maior evento do gênero na América Latina. Todos que participaram do primeiro Megacyclo concordam que este encontro inesquecível agora é parte da história do motociclismo nacional. História que quem não viveu só pode acompanhar pela televisão.